falaremos sobre o acorde menor com sétima. Se pensarmos em Lá menor 7 aqui, que no caso é o relativo de Dó, né? Temos a seguinte formação das pentatônicas: tônica bemol 3, 4, 5 e bemol 7. Esta é a formação da pentatônica, respectivamente Lá, Dó, Ré, Mi, Sol, no caso de Lá menor 7, ok? Porém, para soarmos como jazz, como fusion, como música brasileira, a guitarra jazz, fica praticamente impossível soarmos jazzisticamente com apenas essas notas, pois as tensões, as cores que precisamos no jazz não encontramos nessas notas. O que fazemos? Vamos sobrepor outras pentatônicas para tocarmos sobre este tipo de acorde. O primeiro que quero propor é a pentatônica do quarto grau, no caso Lá, Ré menor 7, né? Se pensarmos na pentatônica menor aqui do Ré menor 7, teremos aqui tônica bemol 3, 4, 5 e bemol 7, como no Lá menor. Porém, temos as seguintes notas: Ré, Fá, Sol, Lá, Dó. Ré, Fá, Sol, Lá, Dó. O Ré, o Sol, o Lá e o Dó já tínhamos no acorde na pentatônica de Lá menor 7. Porém, temos agora esta nota Fá, que é o bemol 6. Esta nota bemol 6 é característica do modo eólio, que é o modo natural deste acorde relativo de Lá menor 7, ok? Então teremos as seguintes notas: teremos o Ré, o Fá, o Ré é a quarta, né? Tensão 11, importantíssima, dentro do Lá menor. O bemol 6, que é nota de passagem, porém nota característica do modo eólio. O bemol 7, que é o Sol aqui. Temos a tônica, o oitavo Lá. Temos bemol 3, que é o Dó. Então vamos caracterizar o acorde menor e vamos enfatizar essa nota bemol 6, porém é uma nota de passagem, embora característica do modo eólio, ok? Este é o primeiro exemplo de sobreposição de pentatônicas sobre um acorde menor. Então pensaremos no quarto grau. A próxima sobreposição que pensaremos é sobre o quinto grau, no caso Lá, Ré e Mi, né? Olha que fácil de enxergar para você transpor para qualquer outro tom depois. Se pensarmos aqui no Mi menor 7 e fizermos a pentatônica, teremos as seguintes notas: 1 bemol 3, 4, 5 bemol 7. Em Mi teremos Mi, já tínhamos em Lá menor 7. Sol, já tínhamos em Lá menor 7. Lá, já tínhamos em Lá menor 7. Si é a nota nova aqui. E Ré, já tínhamos em Lá menor 7, ok? Então a nota nova que vamos, a nota, a cor nova que vamos sobrepor sobre o Lá menor 7, essa nota Si. O que que é a nota Si para com o Lá menor? Ela é a nona, é uma tensão importantíssima e nós vamos ver já já como vão soar essas tensões aqui na prática, tocando, ok? Então, no Ré menor 7, tínhamos, além de quatro notas iguais às de Lá menor 7, tínhamos aqui o bemol 6, que é a nota característica do modo eólio, porém, nota de passagem. No Mi menor 7, sobrepondo a Lá menor, tínhamos quatro notas iguais, porém uma nota nova, que é a nota Si, que é a nona de Lá menor 7. Nota importante, tensão importante, é uma cor importante para este acorde, para soar mais jazzisticamente. E agora, por último, por fim, teremos a pentatônica do segundo grau menor, do Si menor 7, sobre o Lá menor 7, ok? Então teremos aqui a própria nota Si, que já tínhamos agora, a própria nota Ré, que já tínhamos em Lá menor 7, Mi, que já tínhamos em Lá menor 7. Fá sustenido. Fá sustenido é a sexta de Lá. Ou seja, com esta nota e mais a nona, que acontecem aqui neste Si menor 7, caracterizamos totalmente o modo dórico. Este modo é importantíssimo para qualquer pessoa que quer tocar, que almeja tocar jazz ou fusion, pois quando pensamos em um acorde menor, é o primeiro modo que utilizamos em jazz, o modo dórico. Esse modo tem a nona, uma tensão disponível para este modo, e a sexta maior, que no caso aqui é o Fá sustenido, que agora ele apareceu dentro deste Si. E o Lá, por fim, que já tínhamos também dentro do próprio Lá, né? Então, recapitulando aqui, no Ré menor 7 apareceram quatro notas que já tínhamos em Lá, porém
uma bemol 6 aqui, que é uma nota característica do modo eólio. Nota de passagem, porém, nota característica. Depois, fizemos a sobreposição no quinto grau Mi menor 7 sobre o Lá menor 7 e geramos uma nota nova. Quatro notas iguais do Lá menor 7 mais uma nota nova, que é essa nona, é a Si, nota Si, importante também. E fazendo a pentatônica menor do segundo grau, que no caso Si, teremos aqui a nota Si que acabamos de ver em Mi, três notas da própria pentatônica de Lá menor, que no caso são Ré, Mi e Lá, além de uma nota Fá sustenido, que é a sexta maior de Lá, caracterizando assim totalmente o modo dórico. Este modo é importantíssimo para qualquer jazzista, para qualquer pessoa improvisador de jazz em qualquer instrumento, ok? Então, fazendo a pentatônica do segundo grau, você terá essas duas tensões importantíssimas. Agora, eu vou tocar um pouquinho sobre o playback individualmente de cada um dessas pentatônicas, né? Desses modos menores aqui, e por fim vou somar os três mais a do Lá. Vou começar aqui com a do Ré menor 7, depois vou tocar a do Mi menor 7, depois vou tocar a pentatônica de Si menor, tudo sobre o Lá menor com sétima. E por fim, vou aplicar essas três mais o Lá em um playback aqui, fazendo uma soma para vocês sentirem como fica a sonoridade, como fica interessante, ok? Agora, sobre o acorde Lá menor com sétima, vamos tocar a pentatônica de Ré menor com sétima, gerando assim o bemol 6, característica do modo eólio, né? Além da tônica do Lá, Dó, Ré, Mi e Sol, teremos agora a nota Fá, ok? Nesta pentatônica de Ré menor sobre o Lá menor, nós geramos então uma nota bemol 6, que no modo eólio é uma nota de passagem. Porém, a intenção destas aulas é que você experimente novas sonoridades sobre a pentatônica básica, no caso aqui de Lá menor ou Dó com sétima maior, como já vimos, ok? Vamos dar seguimento aqui. Agora, sobre o acorde Lá menor 7, vamos aplicar a pentatônica de Mi menor 7, que além das notas Mi, Sol, Lá e Ré, que já tínhamos também no Lá menor 7, vamos acrescentar a nota Si, que é a nona. Vai dar uma sonoridade bem legal à penta de Lá menor, ao acorde de Lá menor, quer ver? Thank you.
perceberam que aqui eu usei a penca de Mi menor sobre o Lá menor 7, que gerou essa nona, essa nota de tensão muito legal, muito disponível para esse tipo de acorde menor com sétima, ok? Vamos dar prosseguimento aqui. Agora, sobre o acorde Lá menor 7, aplicaremos a pentatônica de Si menor 7, ou seja, um tom acima. A pentatônica de Si menor 7 tem as notas Si, Ré, Mi, Fá sustenido e Lá. Ré, Mi e Lá já tínhamos originalmente na pentatônica de Lá menor 7. A nota Si acabamos de ver aqui na pentatônica de Mi menor 7, que é a nona de Lá, né? Uma tensão muito legal, muito importante. Agora, no Si menor 7, teremos a nota Fá sustenido, que é a sexta maior aqui, caracterizando então o modo dórico de Lá. Um modo muito frequente usado em jazz, ok? Então, Si menor 7 sobre o Lá menor 7. Perceberam como fica legal a sonoridade dessas duas tensões, a tensão 9 e a tensão 6, que são as tensões principais do modo dórico. Experimente, comece a experimentar cada uma dessas pentatônicas sobre um acorde estático, ou menor ou maior, como estamos fazendo aqui, ok? Vamos prosseguir. Agora, vou aplicar as três simultaneamente, as três pentatônicas que aprendemos agora, Ré menor 7, Mi menor 7 e Si menor 7, sobre o acorde de Lá menor 7. Agora eu vou fazer uma soma, ok? Eu vou encadear uma na outra para você sentir a sonoridade dessas pentatônicas perante o Lá menor 7. Vamos ver como fica aqui na prática, ok? Lá menor, vou começar. Si menor 7. Ré.
Si. Mi. Perceberam como a soma transforma essa sonoridade, dá muito mais amplitude à sonoridade da pentatônica. Por quê? Estamos acabando de somar todas as notas importantes aqui de todos os modos. Estamos com o bemol 6 aqui no Ré menor da nota do modo eólio, de Lá menor 7. Estamos aqui com o Si, né, na pentatônica de Si menor e Mi menor 7, que é do modo dórico. Estamos com a nota Fá sustenido, que é a sexta maior aqui também do modo dórico, quando estamos tocando a pentatônica de Si menor, ok? Então é importante você experimentar e começar a acostumar com essa sonoridade diferenciada, ok?